As notícias da catástrofe alcançaram Hastinapura e Duryodhana correu para Varnavata. Tentava ele demonstrar um profundo pesar pelo incidente, ainda que só externamente. Lá chegando, já haviam sido achados os corpos de Purushottama e da mulher, juntamente com seus filhos, todos completamente carbonizados. A conclusão mais óbvia foi acreditar que os corpos do Nishada e dos cinco varões fossem o de Kunti e dos Pandavas. Algumas outras pessoas infelizes também caíram vítimas do fogo horrível. Os Pandavas haviam saído pela outra extremidade e estavam sãos e salvos. Embora Dhritarashtra e Duryodhana estivessem fingindo estar tristes, seus corações se deleitavam em júbilo e alegria pura. Eles haviam assegurado o trono para Duryodhana. Bhishma e os outros designatários reais, contudo, estavam de verdade muito chocados com o triste acontecimento. Sua tristeza era realmente indescritível, bem como do povo. Os rituais fúnebres foram imediatamente organizados. Como Bhishma estivesse inconsolável, Vidura contou-lhe a verdade sobre a suposta morte dos Pandavas. Longe dali, em Dwaraka, Balarama trazia a Krishna a notícia da morte de seu discípulo Bhima e seus irmãos e sua mãe. A caçula Subhadra chorou por Arjuna, por quem precocemente nutria grande amor e sonhava um dia desposar ele. Krishna, contudo, que misteriosamente parecia saber o que estava acontecendo, disse para a menina que não chorasse. Logo, Kunti e os Pandavas se viram no bosque de Sindhavarta. Famintos e sedentos, decidiram todos descansar debaixo de uma árvore. Cansados depois da viagem, todos dormiram rapidamente, menos Bhima. O moço estava ciente que seus irmãos e sua mãe tinham fome e sede. Assim partiu à procura de um córrego onde pudesse trazer um pouco de água. Andou uma distância curta quando ouviu um gorjeio de um pássaro em um arvoredo próximo. Avançou e se viu de um lado de um córrego de águas claras. Bhima extinguiu sua sede. Então, fazendo um jarro de água com folhas de flor de lótus, ele encheu de água e voltou para a árvore onde sua família estava num sono profundo. Bhima acordou eles e pediu para que bebessem um pouco d'água. E depois eles voltaram a dormir. E ele colocou o jarro do lado e ali ele ficou. A floresta onde os Pandavas estavam, na verdade, eles ignoravam que era morada de um grande demônio covarde chamado Hidimba. Ele se manteve no alto de uma árvore junto com sua irmã Hidimbi. Há muito tempo ele estava à procura de uma vítima. Hidimba sentia o cheiro dos seres humanos nas proximidades. Pediu então que sua irmã fosse à procura dos humanos e os matasse, para que a carne deles pudessem ser devorada. Seguindo o cheiro dos humanos, Hidimbi alcançou o lugar onde estavam os Pandavas dormindo com Bhima em guarda. Assim que avistou o corpo másculo de Bhima, um desejo ardente de se casar com o rapaz a subjugou, e ela decidiu não voltar para junto de seu irmão. Realmente, Bhima causava especial interesse entre as mulheres. Não obstante o seu corpo titânico e bem talhado, o rapagão tinha um rosto cuja delicadeza de traços não escondia em nenhum momento a sua origem nobre, e suas maneiras eram a mais sofisticada possível, e demonstrava ele ser um moço muito especial. Visando chamar a atenção de Bhima, ela se transformou, com seus poderes demoníacos, em uma moça com charme excepcional. Não só isso, também adornou o corpo com valiosas joias e caminhou graciosamente em direção ao moço. Aí ela perguntou: "Quem és tu, meu querido? Que corpo másculo e olhar meigo você tem? Esses que dormem estão contigo? Eu estou realmente encantada e quero ser a sua esposa. Essa floresta é um local de caça para meu irmão Hidimba. Ele é um canibal. E se vier aqui, devorará todos vocês. Porém, eu me namorei de ti. E sinto que minha vida agora se liga inevitavelmente à sua. Assim, acorde os outros e escape antes que ele os veja. Eu usarei de meu feitiço para ajudá-los." Bhima, que ouviu tudo aquilo muito tranquilo, falou o seguinte: "Não te preocupes. Eu cuidarei dos meus irmãos. E se ele aparecer por aqui, veremos se ele é realmente tão cruel e poderoso. Eu não vou perturbar o sono de meus irmãos e da minha mãe, especialmente só por causa disso."
Infelizmente, Hijimba apareceu na cena naquele momento, vendo sua irmã falando amorosamente com Bima e transformada em uma moça encantadora, ficou cheio de raiva e seus olhos começaram a emitir fogo. Sua fúria transgrediu a todos os limites e ele trovejou, dizendo o seguinte: espere, sua cadela má, você é até uma desgraça para a raça inteira de demônios. Você caiu tão baixo que agora se diverte com um mero ser humano. Você não pode achar um demônio para satisfazer a sua luxúria? Eu a matarei agora mesmo, junto com seu amado. Então Hijimba avançou para agarrar sua irmã, brandindo os punhos e mostrando os dentes de raiva. Quando aquele demônio ia pôr as mãos em Hijimbi, Bima interveio e segurou com o pulso e gritou: contenha-se, Patife! Tu não podes pôr a mão em uma mulher na minha presença! Venha, enfrente-me, se você ousa! Tu não sabes que somente os covardes escolhem atacar as mulheres? Se afaste, ou nunca mais você irá se erguer! Insultado, o demônio caiu sobre Bima, dando assim início ao duelo. Até mesmo os animais das florestas correram sem direção em pânico. O impacto do combate fez com que Kunti e seus irmãos despertassem alarmados. Vendo Bima se empenhando em uma luta contra semelhante demônio, seus irmãos apressaram-se em ajudá-lo. Porém, para surpresa geral, num instante, seu irmão ergueu o demônio sobre a cabeça e, girando o corpo da criatura, arremessou o pesado corpo no chão, liquidando-o naquele momento. Todos ficaram muito aliviados ao ver o demônio morto, inclusive Hijimbi. Arjuna então sugeriu a Yudhishthira que eles deveriam todos seguir em viagem e alcançar alguma cidade. Logo, os homens de Duryodhana estariam por aqueles lados. Todos apoiaram a proposta e deixaram lugar, depois de matarem sua sede. Hijimbi, contudo, seguiu o grupo a curta distância, em silêncio. Aproximando-se de Kunti e Yudhishthira, admitiu que estava apaixonada por Bima e que queria ser a noiva dele. Implorou a Kunti permissão para levar a cabo o seu desejo. A mãe estava tão encantada pela sinceridade de Hijimbi que não pôde recusar o que a jovem fizesse companhia a seu filho, que não cabia em si de tanta timidez. Kunti despejou suas bênçãos sobre Hijimbi e abraçou então e a observou amorosamente. Então Kunti disse: quem sou eu para impedir você e meu filho de serem companheiros um do outro? Mas ao anoitecer é quando mais precisamos dele. É para nossa própria segurança. Então Kunti se dirigiu a Bima e lhe perguntou se ele estava pronto para fazer companhia a Hijimbi. Bima respondeu então com um refulgente sorriso. Todos perceberam o quão ansiosos estavam o rapaz em ter contato com aquela moça. Kunti assim os abençoou.